All right. Ok. Vamos ver qual é que é. Mates bandidos. Carregamento foi atacado por bandidos. Eles não podem estar distantes. Os bandidos pegam um carregamento de alguma coisa que eu tenho que descobrir agora. Deixa eu ver aqui que eu não lembro tudo que eu fiz nessa missão. Ah, aqui ó. Agora lembrei. A mulher dos arcos. Mulher dos arcos tá brava com Marcos. Bom, foi atacado por bandidos. Oeste. Pô, aí fodeu, hein? Oeste. Leste, sul. Leste, oeste. Oeste é pra direita. Cadê eu? Vamos. Não vai ser nada bom se não virem aqui. Por aqui. Aqui é um bom lugar pra caçar, já percebi. Eu não vou caçar vocês não, que eu tô no meio de uma missão, galera. Depois eu volto aí. Não, os bandidos não estão por aqui não. Vamos, vamos. Essa bosta, né? Tá travada aqui porque eu já fiz o que tinha que fazer aqui, meu. Que amor. Ok, estou bem perdido no momento. Qualidade do meu stream tá meio baixo. O que aconteceu? Deixa eu dar um, começar o stream de novo, galera. Parar e voltar de novo, só um minutinho.